hello hola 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 how are you como estás Como estás? Como estás? Very well, muito bem, muito bem, muito bem. Welcome to Paris. Bem-vindo a Paris. Bem-vindo a Paris. Bem-vindo a Paris. Can I help you? Posso ajudá-lo Posso ajudá-lo Posso ajudá-lo I have a reservation Eu tenho uma reserva Eu tenho uma reserva. Eu tenho uma reserva. May I have your name? Pode dar-me o seu nome? Pode dar-me o seu nome. Pode dar-me o seu nome? I forgot my name. Esqueci o meu nome. Esqueci o meu nome. Esqueci o meu nome. Do you have a room free? Tem um quarto livre? Tem um quarto livre? Tem um quarto livre? Yes, I have a single room free. Sim, eu tenho um quarto individual livre. Sim, eu tenho um quarto individual livre. Sim, eu tenho um quarto individual livre. I will take it. Vou levá-lo. Vou levá-lo, vou levá-lo. Here is the key. Aqui está a chave, aqui está a chave. Aqui está a chave. What floor is the room on? Em que andar é o quarto? Em que andar é o quarto? Em que andar é o quarto? The fifth floor, no quinto andar, no quinto andar, no quinto andar, is there an elevator? A elevador. elevador, a elevador, yes, just behind you, sim, mesmo atrás de si, sim, mesmo atrás de si. Sim, mesmo atrás de si. How far is the beach? A que distância fica a praia? A que distância fica a praia? A que distância fica a praia? Five minutes walk, cinco minutos a pé, cinco minutos a pé, cinco minutos a pé. How do I get there? Como chego lá? Como chego lá Como chego lá Go through those doors Vá por essas portas Vá por essas portas Vá por essas portas. How much does it cost? Quanto custa? Quanto custa? Quanto custa? Fifty euros. Cinquenta euros, cinquenta euros, cinquenta euros, that is too expensive. Isso é muito caro. Isso é muito caro. Isso é muito caro. I have a cheaper one. Eu tenho um mais barato. Eu tenho um mais barato. Eu tenho um mais barato. The Sand is hot. A areia está quente. A areia está quente. A areia está quente. It burns my feet. Queima os meus pés. Queima os meus pés. Queima os meus pés. Let's run. Vamos correr. vamos correr vamos correr ouch au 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 hello. Olá. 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 hello. my name is Thomas. Olá. O meu nome é Tomás. Olá, o meu nome é Tomás. Olá, o meu nome é Tomás. I am pleased to, to meet you. É um prazer conhecê-lo. É um prazer conhecê-lo. É um prazer conhecê-lo. The pleasure is mine. O prazer é meu. O prazer é meu. O prazer é meu. That was a great day. Foi um dia ótimo. Foi um dia ótimo. Foi um dia ótimo. I really enjoyed it. Eu desfrutei mesmo. Eu desfrutei mesmo. Eu desfrutei mesmo. Tomorrow will be fun. Amanhã vai ser divertido. Amanhã vai ser divertido. Amanhã vai ser divertido. Let's go to sleep. Vamos dormir. Vamos dormir. Vamos dormir It is raining Está a chover Está a chover Está a chover When will it stop quando irá parar? Quando irá parar? Quando irá parar? This afternoon, esta tarde. Esta tarde, esta tarde, lets have a nap. Vamos fazer uma sesta. Vamos fazer uma sesta. vamos fazer uma cesta i love the rain eu amo a chuva eu amo a chuva eu amo a chuva i love you Eu amo-te. Eu amo-te. Eu amo-te. I love you too. Eu também te amo. Eu também te amo. Eu também te amo. Will you marry me? Casas comigo? Casas comigo? Casas comigo? Let's go out to dinner. Vamos jantar fora. Vamos jantar fora. Vamos jantar fora. Where? Onde? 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 to a restaurant? A um restaurante, a um restaurante, a um restaurante, which restaurant? Que restaurante? Que restaurante? Que restaurante? You are funny. Tu és engraçado. Tu és engraçado, tu és engraçado, you are sweet, tu és querido, tu és querido. Tu és querido. Let's have a drink. Vamos tomar um copo. Vamos tomar um copo. Vamos tomar um copo. With Pleasure com todo o prazer, com todo o prazer, com todo o prazer, it is very warm, está muito calor. Está muito calor. Está muito calor. Would you like to swim? Gostarias de nadar? Gostarias de nadar? Gostarias de nadar? No, let's sit in the shade. Não, vamos sentar-nos à sombra. Não, vamos sentar-nos à sombra. Não, vamos sentar-nos à sombra. Good idea. Boa idea. Boa ideia. Boa ideia. This restaurant is busy. Este restaurante está muito ocupado. Este restaurante está muito ocupado. Este restaurante está muito ocupado. We must wait for a table. Temos que esperar por uma mesa. Temos que esperar por uma mesa. Temos que esperar por uma mesa. It won't be long. Não será há muito tempo. Não será há muito tempo. Não será há muito tempo. I hope not. Espero que não. Espero que não. Espero que não. What would you like to eat? Que gostarias de comer? Que gostarias de comer? Que gostarias de comer? A pizza, uma pizza, uma pizza, uma pizza, what kind of pizza? Que tipo de pizza? Que tipo de pizza? Que tipo de pizza? With vegetables. Com vegetais. Com vegetais. Vegetais I would like to rent a car. Gostaria de alugar um carro. Gostaria de alugar um carro. Gostaria de alugar um carro. small or large pequeno ou grande pequeno ou grande pequeno ou grande small please pequeno por favor pequeno por favor pequeno por favor for how much time por quanto tempo Por quanto tempo? Por quanto tempo? What time is breakfast? A que horas é o pequeno almoço? A que horas é o pequeno almoço? A que horas é o pequeno almoço? From to ten. 8 to 10. Das 8 às 10. Das 8 às 10. Das 8 às 10. Where is breakfast served? Und ia servido o pequeno almoço. Und ia servido o pequeno almoço. Und ia servido o pequeno almoço. First door on your left primeira porta à sua esquerda primeira porta à sua esquerda primeira porta à sua esquerda what time do you close A que horas fecha? A que horas fecha? A que horas fecha? Ten o'clock. Às dez. Às dez. as this that is late isso é tarde isso é tarde isso é tarde it is Perfect. É perfeito. É perfeito. É perfeito. We will come here again. Nós voltaremos aqui. Nós voltaremos aqui. Nós voltaremos aqui. I hope so. Espero que sim. Espero que sim. Espero que sim. It was delicious. Era delicioso. Era delicioso. Era delicioso. Dessert was delicious. A sobremesa estava deliciosa. A sobremesa estava deliciosa. A sobremesa estava deliciosa. Do you have the key? Tens a chave? Tens a chave? Tens a chave? It is in my pocket. Está no meu bolso. está no meu bolso está no meu bolso i thought we lost it pensava que a tínhamos perdido pensava que a tínhamos perdido Pensava que a tínhamos perdido. It is safe. Está segura. Está segura. Está segura. Drive faster. Conduz mais rapido. Conduz mais rapido. Conduz mais rapido. No, that is dangerous. não isso é perigoso não isso é perigoso não isso é perigoso We will miss our train. vamos perder o nosso comboio Vamos perder o nosso comboio. Vamos perder o nosso comboio. We will not be late. Não vamos chegar tarde. Não vamos chegar tarde. Não vamos chegar tarde. Please slow down. Por favor, abranda. Por favor, abranda. Por favor, abranda. I don't feel good. Não me sinto bem. Não me sinto bem. Não me sinto bem. We are almost there. Estamos quase lá. Estamos quase lá. Estamos quase lá. I am going to be sick. Vou vomitar Vou vomitar Vou vomitar I am hungry Tenho fome tenho fome tenho fome i am thirsty tenho sede tenho sede tenho sede Let's stop and eat. Vamos parar e comer. Vamos parar e comer. Vamos parar e comer. In a half hour a mea hora a mea hora a mea hora how much does it cost quanto custa? quanto custa quanto custa 50 euros 50 euros 50 euros cinquenta euros i will take two please vou levar dois por favor vou levar dois por favor vou levar dois por favor That will be 100 euros. Isso será 100 euros. Isso será 100 euros. Isso será 100 euros. Where should we go? Para onde devemos ir? Para onde devemos ir? Para onde devemos ir? Let's go south. Vamos para sul. Vamos para sul. Vamos para sul. Shall we take the train? Será que deveríamos apanhar o comboio? Será que deveríamos apanhar o comboio? Será que deveríamos apanhar o comboio? Não. Let us rent a car. Não. Deixa-nos alugar um carro. Não, deixa-nos alugar um carro. Não. Deixa-nos alugar um carro. How beautiful. Que bonito. Que bonito. Que bonito. Like you. Como tu Como tu Como tu You flatter me Tu lhe enjeias-me Tu lhe enjeias-me Tu lisonjeias-me. I enjoy it. Eu gosto de fazer isso. Eu gosto de fazer isso. Eu gosto de fazer isso. Let's take a boat ride. Vamos fazer uma viagem de barco. Vamos fazer uma viagem de barco. Vamos fazer uma viagem de barco. There is one at noon. Há uma ao meio-dia. Há uma ao meio-dia. Há uma ao meio-dia. I will buy the tickets. Eu vou comprar os bilhetes. Eu vou comprar os bilhetes. Eu vou comprar os bilhetes. I will buy lunch. Eu vou comprar o almoço. Eu vou comprar o almoço. Eu vou comprar o almoço. The water is so blue. A água é tão azul. A água é tão azul. A água é tão azul. The sky is blue. O céu é azul. O céu é azul. O céu é azul. Everything is blue. Tudo é azul, tudo é azul, tudo é azul, and salty e salgado. e salgado. e salgado. Let's stay here forever. Vamos ficar aqui para sempre. Vamos ficar aqui para sempre. Vamos ficar aqui para sempre. I wish I could stay. Quem me dera poder ficar? Quem me dera poder ficar? Quem me dera poder ficar? Must you leave? Tens que ir. Tens que ir. Tens que ir. I leave in one week. Vou daqui a uma semana. Vou daqui a uma semana. Vou daqui a uma semana. I will see you in six months. Vejo-te em seis meses. Vejo-te em seis meses. Vejo-te em seis meses. That is too long. Isso é muito. Isso é muito. Isso é muito. I will see you in six weeks. Vejo-te em seis semanas. Vejo-te em seis semanas. vejo-te em seis semanas that is better assim é melhor assim é melhor assim é melhor I have sand in my shoes. Eu tenho areia nos meus sapatos. Eu tenho areia nos meus sapatos. Eu tenho areia nos meus sapatos. empty them esvazia-os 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 I already did. Já o fiz. Já o fiz. Já o fiz. Wash your shoes. Lavas os teus sapatos, lavas os teus sapatos, lavas os teus sapatos. I need new clothes. Eu preciso de novas roupas. Eu preciso de novas roupas. Eu preciso de novas roupas. Why? Por qué? These are too warm. Estas são muito quentes. Estas são muito quentes. Estas são muito quentes. They look pretty. Parecem giras Parecem giras Parecem giras Would you like dessert Gostaria de sobremesa Gostaria de sobremesa. Gostaria de sobremesa. Just the bill, please. Só a conta, por favor. Só a conta, por favor. Só a conta, por favor. You can pay at the counter. Pode pagar ao balcão. Pode pagar ao balcão. Pode pagar ao balcão. Thank you. Obrigado. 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 Where is the bathroom? Onde é a casa de banho? Onde é a casa de banho? Onde é a casa de banho? Over there. Ali. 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 down the stairs ao fundo das escadas ao fundo das escadas ao fundo das escadas and around the corner e ao virar a esquina e ao esquina e ao esquina good morning Bon dia Bon dia Bon dia How are you Como estás Como estás? Como estás? Fine, thank you. Bem obrigado. Bem obrigado. Bem obrigado. Do you want breakfast? Queres pequeno almoço? Queres pequeno almoço? Queres pequeno almoço? What would you like to eat? O que gostarias de comer? O que gostarias de comer? O que gostarias de comer? Eggs, ovos, ovos, ovos. ovos. What would you like to drink? O que gostarias de beber? O que gostarias de beber? O que gostarias de beber? Orange juice sumo de laranja. sumo de laranja sumo de laranja What time is it? Que horas são? Que horas são? Que horas são? almost lunchtime quase hora de almoço quase hora de almoço quase hora de almoço good boa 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 Are you hungry Thanks for me Thanks for me You are a nice person. Tu es uma boa pessoa. Tu es uma boa pessoa. Tu es uma boa pessoa. Thank you. Obrigado. Obrigado, obrigado. You are also a nice person. Tu também és uma boa pessoa. Tu também és uma boa pessoa. Tu também és uma boa pessoa. We are a nice couple. Nós somos um bom casal. Nós somos um bom casal. Nós somos um bom casal. Next year will be better. O próximo ano será melhor. O próximo ano será melhor. O próximo ano será melhor. I hope so. Espero que sim Espero que sim Espero que sim Have faith Tem fé Tem fé tem fé I will be brave eu serei corajoso eu serei corajoso eu serei corajoso Do you know the way? Sabes o caminho? Sabes o caminho? Sabes o caminho? I remember the way. Eu lembro-me do caminho. eu lembro-me do caminho eu lembro-me do caminho you have a good memory. tu tens uma boa memória tu tens uma boa memória Tu tens uma boa memória. I have a big brain. Eu tenho um grande cérebro. Eu tenho um grande cérebro. Eu tenho um grande cérebro. What a nice day. Que dia agradável. Que dia agradável. Que dia agradável. I agree. Eu concordo. Eu concordo Eu concordo Shall we go for a walk Vamos passear Vamos passear Vamos passear. It is a good day for a walk. Está um bom dia para um passeio. Está um bom dia para um passeio. Está um bom dia para um passeio. What is that thing? Que coisa é aquela? Que coisa é aquela? Que coisa é aquela? That is a car Aquilo é um carro Aquilo é um carro Aquilo é um carro It looks like a boat Parece um barco. Parece um barco. Parece um barco. It is a Strange Boat. É um barco estranho. É um barco estranho. É um barco estranho. What kind of man are you? Que tipo de homem és tu? Que tipo de homem és tu? Que tipo de homem és tu? I am a foolish man. Eu sou um homem tonto. Eu sou um homem tonto. Eu sou um homem tonto. What kind of man will you be? Que tipo de homem serás? Que tipo de homem serás? Que tipo de homem serás? I will be an older man. serei um homem mais velho serei um homem mais velho serei um homem mais velho the world is changing o mundo está a mudar O mundo está a mudar. O mundo está a mudar. Everything changes. Tudo muda. Tudo muda. I do not change. Eu não mudo. Eu não mudo. Eu não mudo. I can see that. Estou a ver, estou a ver, estou a ver, life is beautiful. A vida é linda. A vida é linda. A vida é linda. Life is too short. A vida é demasiado curta. A vida é demasiado curta. A vida é demasiado curta. I wish it were longer. Quem me dera que fosse mais longa? Quem me dera que fosse mais longa? Quem me dera que fosse mais longa? sleep less dorme menos dorme menos dorme menos take my hand dá-me a mão Dá-me a, Dá a mão. I'm scared. Tenho medo. Tenho medo. Tenho medo. hold my hand dame mao dame mao dame mao i feel better now Sinto-me melhor agora. Sinto-me melhor agora. Sinto-me melhor agora. I like this part. Eu gosto desta parte. Eu gosto desta parte. Eu gosto desta parte. Yes, it is the best part. Sim, é a melhor parte. Sim, é a melhor parte. Sim é a melhor parte It is so exciting É tão excitante É tão excitante É tão excitante Hold my hand. Dame a mão. Dame a mão. Dame mão. I want another child. Eu quero outra criança. Eu quero outra criança. Eu quero outra criança. You have three. Já tens três. Já tens três. Já tens três. I want more. Eu quero mais. Eu quero mais. Eu quero mais. Three is enough. Três é suficiente. Três é suficiente. Três é suficiente. My eyes hurt. Os meus olhos doem, os meus olhos doem, os meus olhos doem. The sun is strong, o sol está muito forte. O sol está muito forte. O sol está muito forte. It is the salt. É o sal. É o sal. é o sal wash your eyes lava os teus olhos lava os teus olhos lava os teus olhos Look at that woman. Olha para aquela mulher. Olha para aquela mulher. Olha para aquela mulher. Which one? Qual? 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 She is walking in the street. Ela está andar na rua. Ela está andar na rua. Ela está a andar na rua. Help her. Ajuda. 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 Can you find a place? Consegues encontrar um sítio? Consegues encontrar um sítio? Consegues encontrar um sítio? I am looking. Estou a procurar. Estou a procurar. Estou a procurar. There is one. A um. A um. A um. Good work. Bom trabalho. Bom trabalho. Bom trabalho. It will take 1 week. Vai demorar uma semana. Vai demorar uma semana. Vai demorar uma semana. That is too long. Isso é muito. isso é muito isso é muito It is the best I can do. é o melhor que consigo fazer é o melhor que consigo fazer É o melhor que consigo fazer. I will go somewhere else. Eu vou a outro sítio. Eu vou a outro sítio. Eu vou a outro sítio. What is your point? Qual é a tua opinião? Qual é a tua opinião? Qual é a tua opinião? There is too much government. Há demasiada governação. Há demasiada governação. Há demasiada governação. You are tu és interessante. Tu és interessante. Tu és interessante. Here is my phone number. Aqui está o meu número de telefone. Aqui está o meu número de telefone. Aqui está o meu número de telefone. What a large group. Que grupo grande. Que grupo grande. Que grupo grande. That is the problem. Esse é o problema. Esse é o problema. Esse é o problema. There are too many people. Há demasiadas pessoas. Há demasiadas pessoas. Há demasiadas pessoas. Let's go somewhere else. Vamos a outro sítio. Vamos a outro sítio, vamos a outro sítio. This is good beer. Isto é Boa cerveja, isto é Boa cerveja. Isto é boa cerveja. Let's have some more. Vamos beber mais. Vamos beber mais. Vamos beber mais. Do you have enough money? Tens dinheiro suficiente? Tens dinheiro suficiente? Tens dinheiro suficiente? I will use my credit card. Vou usar o meu cartão de crédito. Vou usar o meu cartão de crédito. Vou usar o meu cartão de crédito. What did she say? O que disse ela? O que disse ela? O que disse ela? The shop opens at two o'clock. A loja abre às duas. A loja abre as duas. A loja abra as duas. We will wait. Nós esperamos. Nós esperamos. Nós esperamos. We won't wait. Long. Não vamos esperar por muito. Não vamos esperar por muito. Não vamos esperar por muito. Where should we go? Onde devemos ir? Onde devemos ir? Onde devemos ir? We need to take the bus. Temos que apanhar o autocarro. Temos que apanhar o autocarro. Temos que apanhar o autocarro. There is a map. Há um mapa. Há um mapa. Há um mapa. Can you see our town? Consegues ver a tua cidade? Consegues ver a tua cidade? Consegues ver a tua cidade? When will you come? Quando virás? Quando virás? Quando virás? I will check the schedule. vou ver o horário vou ver o horário vou ver o horário will you drive vais conduzir vais conduzir vais conduzir maybe talvez talvez talvez, talvez. Can you find a taxi? Consegues encontrar um taxi? Consegues encontrar um taxi? Consegues encontrar um taxi? I cannot see one. Não consigo ver nenhum. Não consigo ver nenhum. Não consigo ver nenhum. Let's ask someone. Vamos perguntar a alguém. Vamos perguntar a alguém. Vamos perguntar a alguém. That is too much work. Isso é muito trabalho. Isso é muito trabalho. Isso é muito trabalho. I am tired. Estou cansado. Estou cansado. Estou cansado. It. was a long day foi um dia longo foi um dia longo foi um dia longo i want to sleep quero dormir quero dormir quero dormir you will sleep soon vais dormir em breve vais dormir em breve vais dormir em breve can you call me tomorrow podes me ligar amanhã podes me ligar amanhã Podes me ligar amanhã? Of course. Claro. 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 I look forward to hearing from you. Espero ouvir de si em breve. Espero ouvir de si em breve. Espero ouvir de si em breve. I look forward to calling you. Espero poder ligar-lhe em breve. Espero poder ligar-lhe em breve. Espero poder ligar-lhe em breve. I bought a new car. Comprei um carro novo. Comprei um carro novo. Comprei um carro novo. Is it your first? É o teu primeiro. É o teu primeiro. É o teu primeiro. I hope it will be my last. Eu espero que seja o meu último. Eu espero que seja o meu último. Eu espero que seja o meu último. it will last a long time vai durar muito tempo vai durar muito tempo vai durar muito tempo she is a great singer Ela é uma grande cantora Ela é uma grande cantora Ela é uma grande cantora I was bored Eu estava aborrecido Eu estava aborrecido. Eu estava aborrecido. I wish I could sing. Quem me dera saber cantar? Quem me dera saber cantar? Quem me dera saber cantar? I wish we were home. Quem me dera estar em casa? Quem me dera estar em casa? Quem me dera estar em casa? I own a business. Eu sou dono de uma empresa. Eu sou dono de uma empresa. Eu sou dono de uma empresa. Good for you. Bom parati, bom parati, bom parati, it is not big. Não é grande, não é grande. Não é grande, small is best. Pequeno é melhor, pequeno é melhor, pequeno é melhor. go the other way vai pelo outro lado vai pelo outro lado vai pelo outro lado on the old road Pela estrada velha, pela estrada velha, pela estrada velha, turn right at the sign, vira à direita no sinal. Vira à direita no sinal. Vira à direita no sinal. At the big tree. Na árvore grande. Na árvore grande. Na árvore grande. That mountain is high. Aquela montanha é alta. Aquela montanha é alta. Aquela montanha é alta. It is very big. É muito grande. É muito grande. É muito grande. It is different where I live. É diferente onde eu vivo. É diferente onde eu vivo. É diferente onde eu vivo. The mountains are small, as montanhas são pequenas. As montanhas são pequenas. As montanhas são pequenas. I ate a large meal. Eu comi uma refeição grande. Eu comi uma refeição grande. Eu comi uma refeição grande. What will you do next? O que vais fazer a seguir? O que vais fazer a seguir? O que vais fazer a seguir? I will go to sleep Eu vou dormir Eu vou dormir Eu vou dormir I will stay awake Eu vou ficar acordado. Eu vou ficar acordado. Eu vou ficar acordado. This wine is very young. Este vinho é muito novo. Este vinho é muito novo. Este vinho é muito novo. It is from a famous winery. É de uma vinha famosa. É de uma vinha famosa. É de uma vinha famosa. I have a few bottles. Eu tenho algumas garrafas. Eu tenho algumas garrafas. Eu tenho algumas garrafas. Let's drink them all. Vamos beberlas todas. Vamos beberlas todas. Vamos beberlas todas. You cannot drink in public. Tu não podes beber em público. Tu não podes beber em público. Tu não podes beber em público. Is it illegal? É ilegal? É ilegal? É ilegal? Yes, the police will come. Sim, a polícia virá. Sim, a polícia virá. Sim, a polícia virá. That is unfortunate. Isso é uma pena. Isso é uma pena. Isso é uma pena. Can you open the door? Consegues abrir a porta? Consegues abrir a porta? Consegues abrir a porta? It is too heavy. É muito pesada É muito pesada É muito pesada Let me help Deixa-me ajudar-te Deixa-me ajudar-te. Deixa-me ajudar-te. You are very kind. És muito simpático. És muito simpático. És muito simpático. Do you have fresh milk? Tens leite fresco? Tens leite fresco? Tens leite fresco? Would you like some? Queres um pouco? Queres um pouco? Queres um pouco? Yes, please. Sim, por favor. Sim, por favor. Sim, por favor. Here you are. Aqui tens. Aqui tens. Aqui tens. Are you free? Está livre? Está livre? Está livre? Where can I take you? Onde o posso levar? Onde o posso levar? Onde o posso levar? To the airport, please. Para o aeroporto, por favor. Para o aeroporto, por favor. Para o aeroporto, por favor, right away, sir. É para já, senhor. É para já, senhor. É para já, senhor. Would you like to come with me? Gustarias de vir comigo. Gustarias de vir comigo. Gustarias de vir comigo. I cannot come with you. Eu não posso ir contigo. Eu não posso ir contigo. Eu não posso ir contigo. Perhaps tomorrow. Talvez amanhã. Talvez amanhã. Talvez amanhã. Please call me tomorrow. Por favor, liga-me amanhã. Por favor, liga-me amanhã. Por favor, liga-me amanhã. Where are you from? De onde és? De onde és? De onde és? I am from Canada. Eu sou do Canadá. Eu sou do Canadá. Eu sou do Canadá. That is a nice country. esse é um bom país esse é um bom país esse é um bom país your country is nicer o teu país é melhor O teu país é melhor. O teu país é melhor. Where are you from? De onde és? De onde és? De onde é? I am from Austria. Eu sou da Austria. Eu sou da Austria. Eu sou da Austria. How old are you? Que idade tens? Que idade tens? Que idade tens? I am 25 years old. Eu tenho 25 anos. Eu tenho vinte e cinco anos. Eu tenho vinte e cinco anos. This chair is comfortable. A cadeira é confortável. A cadeira é confortável. A cadeira é confortável. Are you falling asleep? Estás a adormecer? Estás a adormecer? Estás a adormecer? I will fall asleep quickly. Eu vou adormecer rapidamente. Eu vou adormecer rapidamente. Eu vou adormecer rapidamente. Let's go to bed. Vamos para a cama. Vamos para a cama. Vamos para a cama. Please follow me. Por favor, segue-me. Por favor, segue-me. Por favor, segue-me. Is it far? É longe. É longe. É longe. Um quilômetro. Um quilômetro. Um quilômetro. Um quilômetro. We will be there soon. Vamos lá estar em breve. Vamos lá estar em breve. Vamos lá estar em breve. We are in a rush. Estamos com pressa. Estamos com pressa Estamos com pressa We are disorganized Nós somos desorganizados Nós somos desorganizados Nós somos desorganizados. We should plan better. Devíamos planear melhor. Devíamos planear melhor. Devíamos planear melhor. next time na próxima vez na próxima vez na próxima vez that car is fast Aquele carro é rápido. Aquele carro é rápido. Aquele carro é rápido. That is a race car. É um carro de corrida. É um carro de corrida, é um carro de corrida. I like the color. Eu gosto da cor, eu gosto da cor. Eu gosto da cor, I like the speed. Eu gosto da velocidade. Eu gosto da velocidade. Eu gosto da velocidade. where is it ondier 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 it is near the hotel é perto do hotel é perto do hotel é perto do hotel will you find her consegues encontrá-lo consegues encontrá-lo Consegues encontrá-lo? It will take a few minutes. Vai demorar uns minutos. Vai demorar uns minutos. Vai demorar uns minutos. I forgot the sunscreen lotion. Eu esqueci-me do protetor solar. Eu esqueci-me do protetor solar. Eu esqueci-me do protetor solar. We will get sunburned. Vamos apanhar um escaldão. Vamos apanhar um escaldão. Vamos apanhar um escaldão. We will sit in the shade. Vamos sentar-nos à sombra. Vamos sentar-nos à sombra. Vamos sentar-nos à sombra. The problem is solved. O problema está resolvido. O problema está resolvido. O problema está resolvido. Are you a student? És um estudante? És um estudante? És um estudante? Yes. I study business. Sim, estudo gestão. Sim, estudo gestão. Sim, estudo gestão. That is interesting. Isso é interessante. Isso é interessante. Isso é interessante. I like money. Eu gosto de dinheiro. Eu gosto de dinheiro. Eu gosto de dinheiro. The snow is deep. A neve é funda. A neve é funda. A neve é funda. The sun is shining. O sol está a brilhar. O sol está a brilhar. O sol está a brilhar. Let's go skiing. Vamos esquiar. Vamos esquiar. Vamos esquiar. It will be a great day. vai ser um grande dia vai ser um grande dia vai ser um grande dia i am so happy eu estou tão contente Eu estou tão contente. Eu estou tão contente. I am glad you are happy. Estou feliz que estejas contente. Estou feliz que estejas contente. Estou feliz que estejas contente. a good time. Estou a divertir-me. Estou a divertir-me. Estou a divertir-me. I am glad you came to visit. Estou contente que tenhas vindo visitar. Estou contente que tenhas vindo visitar. Estou contente que tenhas vindo visitar. Let's leave. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. I want to stay. Eu quero ficar. Eu quero ficar. Eu quero ficar. I will meet you at home. Encontramos-nos em casa. Encontramo-nos em casa. Encontramo-nos em casa. See you later. Vejo-te mais tarde. Vejo-te mais tarde. Vejo-te mais tarde. Let's stay. Vamos ficar. Vamos ficar. Vamos ficar. I want to leave. Eu quero ir embora. Eu quero ir embora. Eu quero ir embora. All right, we'll go. Está bem, nós vamos. Está bem, nós vamos. Está bem, nós vamos. It is very noisy. Está muito barulhento. Está muito barulhento. Está muito barulhento. Let's sit down. Vamos sentar-nos. Vamos sentar-nos. Vamos sentar-nos. Are you tired? Estás cansado? Estás cansado? Estás cansado? My feet hurt. Os meus pés doem, os meus pés doem, os meus pés doem, let's take a rest. Vamos descansar. Vamos descansar. Vamos descansar. It is very quiet here. É muito calmo aqui. É muito calmo aqui. É muito calmo aqui. I love the country. Eu amo o campo. Eu amo o campo. Eu amo o campo. i like the city more eu gosto mais da cidade eu gosto mais da cidade eu gosto mais da cidade the city smells bad A cidade cheira mal, a cidade cheira mal, a cidade cheira mal, the air is cold, o ar está frio. O ar está frio. O ar está frio. The wind is strong. O vento está forte. O vento está forte. O vento está forte. The Clouds are dark. As nuvens estão escuras. As nuvens estão escuras. As nuvens estão escuras. A storm is coming. Uma tempestade vem aí. Uma tempestade vem aí. Uma tempestade vem aí. Do you like ice cream? costas de gelado, costas de gelado, costas de gelado. I like cake better. Gosto mais de bolo. Gosto mais de bolo. Gosto mais de bolo. Let's have both. Vamos comer os dois. Vamos comer os dois. Vamos comer os dois. That's a great idea. Essa é uma grande ideia. Essa é uma grande ideia. Essa é uma grande ideia. My family is large. A minha família é grande. A minha família é grande. A minha família é grande. Do you have a big house? Tens uma casa grande? Tens uma casa grande? Tens uma casa grande? We have a small house. Nós temos uma casa pequena. Nós temos uma casa pequena. Nós temos uma casa pequena. It must be crowded. Deve estar cheia. Deve estar cheia. Deve estar cheia. Please put your coat in the closet. Por favor, põe o teu casaco no roupeiro. Por favor, põe o teu casaco no roupeiro. Por favor, põe o teu casaco no roupeiro. I cannot open the door. Eu não consigo abrir a porta. Eu não consigo abrir a porta. Eu não consigo abrir a porta. Turn the knob. Vira a maçaneta, vira a maçaneta, vira a maçaneta, it is stuck, está presa. Está presa, está presa. That building is old. Aquele edifício é velho, aquele edifício é velho. Aquele edifício é velho. It is a castle. É um castelo. É um castelo. É um castelo. The walls are thick. As paredes são grossas. As paredes são grossas. As paredes são grossas. It is for defence. É para defesa, é para defesa, é para defesa, is it safe, é seguro, é seguro. É seguro? It does not look solid. Não parece sólido. Não parece sólido. Não parece sólido. Let's not walk on it. Não andemos sobre isso. Não andemos sobre isso. Não andemos sobre isso. Are you scared? Estás com medo? Estás com medo? Estás com medo? That dog is mean. Aquele cão é mau. Aquele cão é mau. Aquele cão é mau. It barks much. Ladra muito. Ladra muito. Ladra muito. Pergunto-me se irá morder. Pergunto-me se irá morder. Pergunto-me se irá morder. I don't want to know. Eu não quero saber. Eu não quero saber. Eu não quero saber. That is great. Isso é ótimo. Isso é ótimo. Isso é ótimo. It is not so good. Não é assim tão bom. Não é assim tão bom. Não é assim tão bom. I think it is fantastic. Eu penso que é fantástico. Eu penso que é fantástico. Eu penso que é fantástico. You have bad taste. Tu tens mau gosto. Tu tens mau gosto. Tu tens mau gosto. My hand is cold. A minha mão está fria. A minha mão está fria. A minha mão está fria. Let me hold it. Deixa-me segurá-la. Deixa-me segurá-la. Deixa-me segurá-la. Now it is warm. Agora está quente. Agora está quente. Agora está quente. I have warm blood. Eu tenho sangue quente. Eu tenho sangue quente. Eu tenho sangue quente. The Show is finished. O espetáculo acabou. O espetáculo acabou. O espetáculo acabou. It was short. Foi pequeno. Foi pequeno. Foi pequeno. Let's watch another one. Vamos ver outro. Vamos ver outro, vamos ver outro. Yes, we have time. Sim, nós temos tempo. Sim, nós temos tempo. Sim, nós temos tempo. I love to laugh. Eu amo rirme. Eu amo rirme. Eu amo rir-me. I love to smile Eu amo sorrir Eu amo sorrir Eu amo sorrir I will tell you a joke Eu vou contar-te uma piada. Eu vou contar-te uma piada. Eu vou contar-te uma piada. I am listening. Eu estou a ouvir. eu estou a ouvir eu estou a ouvir This is the end. este é o fim este é o fim Este é o fim. It was fun. Foi divertido. Foi divertido. Foi divertido. Thank you for listening. Obrigado por ouvir. Obrigado por ouvir. Obrigado por ouvir. It was my pleasure. O prazer foi todo meu. O prazer foi todo meu. O prazer foi todo meu.